Deitei um. Deitei um aqui. Capa, só capa. Ai, que já salvaram. Os caras jogam bem, mano. Nossa, que pedrada. Não. Nossa. Mas a Nath tem 11 anos. Acho que... Meu Deus, o meu não quer pular na janela, mano. Cacete, eu tomei uma pedrada. Não sei. Oi, caralho, tô louco. Eu vou. Oi. E agora, né?